Meu povo, bom dia Daisy Melo. Bom dia Josiane, bom dia, bom dia, bom dia. Fica LI e JP já vi aqui, gente. A... botei aqui na descrição da live essa questão que eu quero debater aqui com vocês hoje. Adriane Galisteu induziu Débora ao erro. A insistência da Galisteu, a Galisteu insistiu Três vezes com Débora, para Débora te, explicar por que, que ela estaria, ela e, o, e Bruno estariam votando em Liga em JP. Três vezes, sendo que era um motivo tão absurdo, tão óbvio, óbvio que eu fico pensando que deve ter sido aquela franja medonha que não conseguiu fazer a Galisteu perceber por que, que a Débora. Por que que, por que, que Débora estaria? É, esperando por isso. Gente, o que leva... Por que, que Débora e Bruno estariam votando em JP? Pelo poder, Adriane Galisteu. Pelo poder, bonita. E ela fez a mulher três vezes. Perguntou três vezes. Por quê? Mas por quê? Mas por quê? E aí a besta da Débora vira e fala. Pelo poder. Mas vamos fazer uma retrospectiva. Sejam bem-vindos, Vivi. É, Galisteu muito incoerente, fala ateliê de bordado. Gente, é impressionante o quanto a Adriane Galisteu é uma mulher lindíssima e está sendo maltratada pelo figurinista e pela roupa e pelo maquiador e pelo cabeleireiro. Eu acho que a pessoa que está cuidando do visual da Adriane Galisteu odeia ela. Odeia ela, odeia, é uma coisa assustadora. E como ela está desestruturada. Impressionante, eu adoro a Adriane como apresentadora, mas realmente ela não está dando uma bola dentro nesse. nesse eu ia falar Big Brother, olha o louco. Nesse Power Couple. Hoje mostrou prova do casal. Aliás, esse programa, essas questões de, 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 de regras desse programa, eles me irritam um pouco. É, porque, na boa, eu acho o seguinte: você bota o casal para disputar uma prova. Eu acho que não pode ter a questão do casal desistir. Ah, eu vou desistir. Eu desisto. Não vou fazer, vou desistir. Eu acho que quem desiste de prova deveria estar automaticamente na DR. Porque quem participa desse programa sabe que vai ter prova nas alturas, que vai ter prova com barata, que vai ter prova debaixo d'água, que vai ter prova. Já teve prova nesse programa que as pessoas fizeram cocô nas calças. Já teve participante que fez cocô nas calças. Então, desculpe, mas não pode ter, ter essa permissividade da pessoa. Ah, desisti, já tô na DR, desistir. Ah, tenho medo de altura, não vou fazer. Tem que fazer, querida. Se você não fizer, automaticamente você está na DR. Que faça uma DR quintupla. Que faça uma DR com cinco pessoas, mas tem que dar na DR. Porque aí abre esse precedente. Aí ali, a Nina e Felipe não fizeram, desistiram de outra prova. Então, é, acho isso é muito irritante. Então, eu assisto o programa me dando um ranço. Jorge está a cara do Adriano Reis. Gente, mas pode ser Adriano Reis até velho, que Adriano Reis é lindo. O que é que eu acho da Lili Martins? É um, a Li Martins está numa zona, baronese, de conforto, assim. É... Não, eu não desgosto dela mas também não amo ali Martins eu só assim e eu, ao contrário disso eu adoro a Renata Domingues mas eu acho que JP e Li nesta questão Elizabeth Guedes você está aqui a essa hora mulher e comprou selo você recebeu já minha filha Arrasou! Coisa rara ter essa rainha dos Pampas Amazônicos me prestigiando essa hora. Beijo, amor, te amo. Então, o seguinte, é, nessa questão, nessa treta entre o casal Renata e Leandro e casal JP e Li, eu estou do lado do JP e Li. Eu acho que a Renata é uma mulher maravilhosa, é deslumbrante, uma pessoa boa, porque eu conheço ela. A pessoa dela, eu gosto dela. Mas o gente, Renata e Leandro, Dani e Fábio. Desculpe, mas foram ali a passeio. E aí eles declararam durante a briga, a treta com o JP e Li, que eles combinaram de se votar. Eu fiquei estarrecido, como é que alguém fala isso ao vivo? Oi, olha, olha, Bet, outra manauara maravilhosa aqui, a Ediane Araújo. A, a, o Leandro, ele verbalizou que nós não traímos, Dani, nós combinamos. A gente vota em você e você vota em mim. Ah, é, amanhã é feriado, é verdade. Eu acho isso de uma vergonha tão grande. Você está no programa de competição, num programa que vale dinheiro, e você ter que fazer esses joguinhos... Ai, tristes de combinar voto para não se comprometer. E aí eu acho que na, naquela hora da treta, quando o Leandro diz Ah, a gente não saboneta, o JP devia ter dito Querido, Adriana e Galisteu abriu esta votação dizendo guardem os sabonetes na gaveta. E isso foi para grande maioria sim, mas principalmente para Renato e Leandro e para Dani e Fábio. O Tássio não não entendeu a treta da, da Nina com a Carol foi o seguinte: mostrou no flashback num almoço que a Nina estava torcendo para que assim, a Dani a Carol competiu com a Dani na prova das mulheres. E aí é, a Dani a, a Nina disse, Ah, eu acho a, a Dani merecia vencer. Eu queria que a Dani tivesse vencido a bateria dela. Aí a Carol falou, Ué, mas eu não mereço ter vencido. Eu não sou merecedora, Eu venci? Eu não mereço ter vencido? Aí a Nina, que é toda a rainha do outra a rainha... Ela, a Nina é descontroladíssima, destemperada. É, mas ela é, tenta sabonetar também. E ela foi falar, não, eu não disse isso, amiga. Aí a Carol, tudo bem, eu te entendi, Nina. Beleza, amiga, tudo bem. E aí a Nina estava dormindo no sofá e tava a Carol conversando com o Bibi. E Carol contando para Bibi o que aconteceu. Olha, eu fiquei chateada, eu fiquei triste. Porque eu tenho intimidade com a Nina, e a Nina disse na minha cara que queria que a Dani tivesse vencido a minha bateria e não eu. E eu perguntei para ela: Pô, mas a Dani merece eu não? Aí a Nina já levantou virada no girária, tão falando do meu nome aí, por quê? Por que que estão falando de mim? E aí começou a treta. Uma treta boba, longa, chata, mas nesse caso eu também estou do lado desse, desse caso, eu estou do lado de Carol, porque. Não, não se pode tocar no nome da santa? Da santa Nina? Da Imaculada Nina? Não se pode tocar? Nina já arrumou briga com Débora, já arrumou briga, briga com o Pibi, e agora briga com a Carol também. Mas foi engraçado a Débora ter perdido o poder. Ai, Voneide, aquece esse coração. Não achei engraçado, não. Eu fiquei tão sem graça. Se fosse comigo, arrastava... Ah, para, Rafaela, de falar coitada da Tani. Coitada de quem tá... Débora, no intervalo, também cochichou para ali. Ah, teve isso, é? Ah, isso eu não sabia, não, Ailton, que eu não vi no intervalo. Belém do Pará, ligado. Obrigado, Marina Rafaela. Que bom. A Dani Galisteu pisou na bola. Não pode fazer isso o programa passar o pano. Exatamente, Oseli. Não deveria poder. Ainda não entendi esse programa, diz a Eliane a Elane, a Elane Valente. É, Bruno deveria ter aberto a boca. Quem sai na DR, gente, eu acho que vai ser uma DR bem disputada. É por, por, pro bem do jogo, apesar de eu não gostar do casal e não gosto do casal, pro bem do jogo, eu acho que Márcia e tem que ficar, Márcia Felipe e Rod tem que ficar. É, e acho que JP e tem que ficar para continuar brigando com Renata, vai ver se Renata e Leandro ganham uma, uma vida aí. Nesse caso, eu espero que saia bibi, pimpão, pimpolho. galistão na Fazenda vai ser melhor que o Mion. Silvio César Fernandes, Ferreira Alves, querido, se ela está fazendo essa cagada toda num programa menor como o Power Couple, não sei o que vai ser na fazenda, mas parece, eu ouvi uns boatos por aí, que tá quase certo de quem vai apresentar a Fazenda, Luciano Zafir. Vamos aguardar essa confirmação. A Daisy fala, amanhã é feriado, mas eu trabalho. Mas já vou dormir depois que você terminar a live. Jorginho, pode terminar às 5 da manhã que tô aqui. Mulher do céu, não vou fazer isso. Se eu for dormir às 5 da manhã, no dia seguinte, eu tô igual o igual, igual Wolverine, assim, ó. <laughs> o que achou da questão do poder? Ela falou mesmo. Não, gente, essa questão do poder é uma regra, é clara. As pessoas não podem falar sobre o poder para casa. Não pode. Então, se é esse o caso, eu acho que o apresentador também tem que ter uma postura, uma compostura de preservar esse segredo, a não ser que haja uma intenção da direção do programa de comprometer o segredo e atrapalhar o jogo do, do, do casal Power. Porque o que aconteceu? O Bruno virou, a gente. A nosso voto na hora da votação vai surpreender muita gente, porque a gente vai, vai, vai votar. Em JP e Lee. E a Adriana Galisteu perguntou uma vez por, por Bruno. Mas por quê? Não, por conta do jogo. É uma tática de jogo. Não, mas surpreendeu muita gente. Mas eu não entendi. Por que, que vocês estão votando? E o Bruno insistiu. Por conta de jogo. Você quer falar, Débora? Não, é do jogo. Mas por quê, Débora? Ela insistiu umas quatro, cinco vezes. E aí a Débora falou assim. Não, é pelo poder. A ela... Ah, o poder! Que até então parecia que a Adriana Galisteu não tava ligando, dando link nas coisas. Talvez franja. Quando é cortada, talvez de algum alguma treta neuronal, não sei. E aí ela, ela, ela acabou. Ela deixou passar todo o bloco. Deve ter tido uma discussão interna. Só que eu acho que nesse caso é a Adriana Galisteu, que até, até pediu desculpa. É, Tá? Não sei o que nem fazer, gente, porque é tanta merda junta, tanta cagada. Ou então acho que a Adriana Galisteu não pode fazer programa ao vivo, porque ela se caga todinha. Ela, em duas provas de casa, de, de, de homens e mulheres, ela já entregou a resposta duas vezes. Tá difícil. Essa Adriana, o bom é quando acontece treta ao vivo e ela deixa acontecer. Fora isso, ela é cafona. Gente, tô odiando a Carol, diz a Rafaela. Juro, eu tô gostando muito da Carol, sabia? Eu tô gostando muito da Carol, porque eu acho que ela tem muito ainda para mostrar, eu acho que ela tem muita firmeza, ela fala sempre com muita firmeza, sabe? Ela fala com muita com muita coragem tudo que ela pensa, ela não se exalta, não sei quando a pessoa se exalta com ela. Eu tô gostando da Carol, é um casal que tá me surpreendendo, John John e Carol. Eu tô achando os dois engraçados, se divertem juntos, mas o programa começou é, com a prova dos casais, uma prova, desculpa, eu tenho problema com, com a altura. Eu sou uma pessoa que eu não consigo chegar no parapeito de um muro e ficar numa boa. Eu fico ver, eu tenho vertigem porque eu tenho uma labirintite muito séria. Boa noite, Valerinha Paixão. Eu tenho uma labirintite muito séria, por isso que também eu não, eu não dirijo, até tirei carteira, mas eu não dirijo, porque eu tenho que... Nossa, eu tenho horror a Nina, ô Fá Santos. Duas mulheres lá que eu tenho que eu tenho ranço, de eu não conseguir ouvir a voz, eu tiro até o som. É a Maria e a Nina. Tomei horror de Mari e Nina, não consigo ouvir a voz, até a voz da cremosinha que é enjoada, eu consigo aturar mais do que do que a voz da Nina. É... Ah, ai, eu vou espirrar, que ódio. Peraí, aí, gente, deixa eu me concentrar. <coughs> Ai, gente, desculpe, o meu medo é que quando eu começo a espirrar, eu não paro. Eu vou pra papá. Pra. Dou de uns 255 espirros seguidos. Eu também, Isadora, não su suporto Nina e Mari. A Carol, eu não gostava dela, eu achava ela esquisita. Eu achava ela bem esquisita, mas agora, de umas duas semanas pra cá, eu comecei a gostar da Carol. Eu comecei a gostar dos posicionamentos dela, sabe? É. Então, assim, o programa começou mostrando é, aqui qual foi a dr escolhida, qual foi a herança escolhida do casal que sair vai ter que deixar, vai ter que dar para um casal uma tarde de sorvetes e coisas gostosas e um outro casal para servir. Tenho quase certeza que qualquer um desses três que tiverem ali é, vão dar para o casal power a, a esse ofício de ter que servir o outro casal premiado, numa, numa vibe mesmo, meio Nina e Carminha em, em, em Avenida Brasil. Tô até imaginando assim, sei lá, Bibi é eliminada. Aí Bibi dá pra Matheus e Mari o direito de tomar sorvete a tarde inteira. E aí eu tenho certeza que ela vai botar a Débora e o Bruno para servir esse casal. E aí eu acho que ela é bem capaz da Mari virar pra, pra, pra Débora e falar: me serve, vadia! Sei lá, tô, tô pirando. É, e o João John ainda tem isso, ele é um esquentadinho, pequenininho, né? Tudo baixinho afogado, e folgado. Eu, eu gosto, e eu gosto dessa pessoa com temperamento forte. Mas eu gosto mais da Carol do que do John John, pra falar muita verdade. E aí rolou a prova dos, a prova dos, dos casais. Começou com Mary e Matheus, com toda a dificuldade. Era, era, uma, era uma, uma plataforma que eles suspendiam. E aí nessa plataforma você tinha que enfiar barras para fazer uma escada. Mas era enfiar barras até determinado ponto, porque depois desse ponto já tinham barras. Então era uma prova muito fácil. Você tinha simplesmente que enfiar a barra talvez em um metro, um metro e meio, e a partir daquele momento que você enfiou tinham outras barras para você subir. Não, achei uma prova muito, muito simples. Ah, dois casais vão tomar sorvete, e um serviço mesmo. É, então é, eu achei que uma prova fácil, o fato de estar na altura realmente é, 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 um, é um, mais problemático para quem tem medo de altura, mas de qualquer maneira você está nesse jogo, você tem que se submeter, não tem jeito. E aí começou: Mary Mari e Matheus tiveram dificuldade, mas conseguiram cumprir a prova, a Márcia e o Rod sequer começaram a prova. Porque nisso o Roger até ficou meio chateado, que ele falou: a gente nem começou a prova. E ele dizendo: Márcia, a prova é fácil. É só a gente se organizar inicialmente com essas barras. E aí, até que ela disse: não quiseram fazer, vou descer, vou descer, nem começar a prova. Débora e Bruno foram incrivelmente rápidos, fiquei surpreso, porque eu tinha visto é, um videozinho deles meio chateado, sem ter certeza se tivessem sido rápidos. Li e JP não foram tão rápidos, mas a Lee foi até mais rápida que o JP e, e cumpriram a prova. É... John, John e Carol cumpriram a prova também. A Carol também foi mais rápida que o John. John. Tiago e Georgia cumpriram a prova. Rolou uma briguinha, mas cumpriu. É... Bibi e Pimpão cumpriram a prova. Fiquei passada ferro. Para eles deve ter sido, né, Maria? Mariana, Não, Marliana, deve ter sido uma, uma alegria muito grande para eles terem cumprido uma prova que para duas pessoas que são da minha idade, acho que o Pimpão Pimpolho tem a minha idade, acho que ele tem 52 anos, né? E, ah é, por exemplo, a Daisy está lembrando que a Márcia gritou com o Rod Bala. E aí ele fala, ai, quando ela começa a gritar eu calo logo a boca. Ou seja, no cabresto. E achei muito bacana a força de vontade de, de pimpom e pimpolho. Menina desistiu. Eu não vou fazer. Eu não vou fazer. Eu tenho medo de altura. Eu não vou fazer. DR nela. Devia ter ido pra DR, a é palhaça. É o que eu, falo, eu falei no início da live. Quem não cumpre, prova. Quem desiste, vá pra porcaria da DR. então menina, eu acho que eu tenho idade de pimpom e pimpolho. Eu sou mais velho que Bibi, por exemplo. Bibi tem 50 anos, eu tenho 52. Eu acho que Pimpão Pimpolho também tem 52 anos. Então eu sou mais velho que Bibi e, e, e da idade de Pimpão Pimpolho. E aí veio Leandro. em seguida veio mais uma bateria, que foi Leandro. E <coughs> não, pera. Aí. Que foi. Ih, me perdi. Pera, gente, calma, não grita comigo. Ih, gente, me perdi nas minhas anotações. O que, que eu fiz aqui? Calma, gente, calma, por favor. Ah, tá. Aí foi, aí depois rolou. É, Dani e Fábio que cumpriu. Dani e Fábio foram muito rápidos. Aleluia, Senhor! Dani e Fábio conseguiram cumprir uma prova. Uma prova, Dani e Fábio. Incrível. Muito rápidos. Leandro e Renata. Não foram tão rápidos. E Mirella, mais cumpriram a prova. E Mirella e Hugner se atrapalhou um pouquinho, mas cumpriram a prova. Jorge, eu acho que o Pimpolho é mais velho que você. Ele deve ter os 55, é? Ah, eu achei que ele tivesse 52. Mas também, gente, 55 para 52, a gente podia ter brincado na pracinha junto. Eu e Pimpão Pimpolho, né? Oi, Murilão, a gente podia ter brincado lá na pracinha. Ô, Fátima... Eu gosto do J Dois metros, João. Meu pai do céu. a Gente, desculpa, mas eu tenho que hidratar minha garganta. E aí, o pior. Aí a Adriane Galisteu começou a montar a, a DR. E aí revelou que a, a, a pior desempenho da prova dos casais seriam a primeira pessoa a formar a DR. A Márcia e o Rod desistiram, ali e o. E o e o, e o Ali não, a Nina e o Felipe também, só que pelo saldo geral de pontos, a Márcia e Rod têm muito menos dinheiro do que Nina e Felipe. Então, Márcia e Rod foram os primeiros a irem para a DR. Na, por conta disso, Bibi e, Pim, e Pimpão foi, foram também para a DR, porque foi o segundo casal com menos acúmulo de, de, de dinheiro na semana. É... Então já tinham duas pessoas na DR, dois casais. E aí a Adriana Galisteu informou que a diferença do primeiro para o segundo lugar na prova dos casais foi de 18 segundos e que a prova ficou entre Bruno e Débora e, e Dani e Fábio. E consagrou Dani e Fábio consagrou Débora e Bruno como os casais, como casal Power, mais uma vez, pela segunda vez. Começou a votação. Antes de começar a votação. Adriane Galisteu falou: deixem os sabonetes de lado. Ela avisou: não adiantou muito, não, mas avisou: Murilão, diferente de você, eu gosto mais do JP do que dali. Sem falar que ele é lindo de viver. O homem bonito. Jorge, para mim, lindo é o Joel da Atena. Perdão a ignorância, Fatinha, mas eu não faço ideia de quem seja Joel da Tena. A Sabrina Petralha disse que não sairia da novela, disse no seu Instagram que continuaria à distância. É, não sei se futuramente vai aparecer alguma cena dela gravando que ela tá viajando, estudando na novela, né? Não sei se vai ter alguma cena assim dela gravando alguma coisa, mas de qualquer maneira não tem mais função na novela, né? Seria só um agrado, um enfeite pra ela, porque. É. Gostei do que ali falou pra Renata também. Você está querendo que quem saia nessa rodada? Fátima, Saturnino. Eu prefiro, eu não gosto de Márcia e Débora. De Márcia e Rod. Mas eu acho que tem que sair Bibi pimpão, pimpolho. Porque eles não fazem muita diferença pro jogo em si. Eles arrumaram até uma treta essa semana com a Nina, mas já se resolveram. Até a gente se resolve rápido assim. Em dois dias se resolveram. Então, eu acho que nesse momento tem que sair pibi e pimpão-pimpolho, porque a Márcia vai continuar com a arrogância dela, com os gritos dela. É, é entretenimento, é, é assunto para o programa. E o JP e a, e a Li, agora que resolveram botar o pau na mesa, tem que peitar a Renata e, e Leandro. A gente tem que ver essa rivalidade à frente. Te juro que escutei oito, diz Daisy Mello. Eu também acho que desiste da prova tem que ir direto para DR. Se casais desistirem, vai quinto para o casais, vai seis casais, vai quanto casal desistir vá para DR. A Márcia já estava já está falando em desistir do que do programa, Não é mesmo, é. Ah, Poliana Vitória, obrigado. Não acho que John John e casa Carol sejam um casal. O que, é que vocês acham? Eles são estranhos. Eles chamam ela de namorada e nunca os vi beijando. Aí ah, eu já vi beijando Sandra, mas o que me disseram é que ela é empresária dele. Que eles realmente não são um casal, não. Que ela é empresária dele. E que se uniram para ir para programa. Eu ouvi isso, mas pode ser fofoca, pode ser fake news. Eu não conheço o casal, eu não conhecia ela. Ele eu conheci pequenininho, cantando funk, por ser filho da Rômulo e da Verônica Costa. E por ter feito um casamento horroroso e ter gerado uma criança numa determinada senhora. Também, cujo nome eu não pronuncio. Jorge, o que você achou da briga entre Carol e a Nina? Murilão, até já falei disso aqui. Eu achei a briga boba, a briga chata, sem sentido. Mas, mesmo assim, eu fiquei do lado da Carol. Porque eu acho que a Nina tem, ela quer muito impor tudo o que ela pensa em todo mundo. Ela fala isso do outro. Ela já arrumou briga com a Débora. Ela já arrumou briga com o Bibi. Ela está sempre querendo que alguém pense da cabeça dela. Então, eu tenho um pouquinho de preguiça da Nina e da Maria. Filho do Datena da Band. Ah, tá. Não conheço, não. Ele faz o quê? Essa pessoa, Joel Datena. Eu vou até procurar no Google. Pera aí, gente. Que eu vou procurar aqui rapidinho. Joel Datena. Ele é apresentador também? E minha conexão tá uma merda. Joel Datena. Nossa, gente, aonde eu estive que não conheci? Olha ele, que tipão! Ah, ele é da Band também. Apresenta o Bom Bom Dia Brasil da Band, é isso? Nossa, mu... olha, muito bom gosto seu, viu? Gostei muito também. Ai, gente, só falar de gente linda aqui, a gente vai passar a noite inteira, né? É, então deixa eu ver o que mais. Pimpão é um cara bem legal. Pena que não pode ver mulher. Pois é, Beth. Jorge, qual será a próxima novela vale a pena ver de novo? Eu faço a menor ideia, Murilão. Não faço ideia. Jorge, JP Mantovani pode sair? Nunca! JP nunca pode sair! Como ficaremos sem JP de sunga na piscina, meu povo? Pelo amor de Deus! Tanta gente feia que tem nesse programa! Os homens são todos feios de doer, tirando o Leandro e o Bruno, que é um homem bonito, o resto é tudo gente feia. O Yugner parece o tropeço. O menino John John parece uma formiga atômica. Aquele Matheus, eu nem sei o que, é que ele parece. De feio. Rod é o um Tiririca. É, o Fábio, a cara do, do desespero. Parece aquela figura de trem fantasma. Quem mais que tá lá? Que eu não lembro mais. Deixa eu ver quem mais que tá lá. Pimpão, coitado. Pimpão, é um senhor. É... Então, se tirar JP... Pelo amor de Deus. Manda essa gente freder. Deixa a JP lá, pelo amor... De Deus, pelo amor de Deus! Não Suzana, meu amor. A partir de amanhã, na verdade, hoje já, porque hoje já é amanhã, né? Eu estarei stalkeando Joel da Atena dia e noite. E Almeida, eu estava torcendo muito para Renata também, muito porque eu gosto muito dela como atriz, como pessoa, como personalidade. Mas é a, a moça do jogo, a moça Renata. Com o marido dela, do jogo não dá. Pior que eles, para mim, só Dani e Fábio. Eu acho que tinha que abrir uma votação, não fazer DR e deixar Brasil quem você quer tirar desse programa. Eu ia fazer uma campanha para tirar Dani e Fábio, porque não dá. Pra esses dois estarem lá dentro, não. Ainda é insuportável. Eu acho que a Débora tinha que ter dito outra coisa, nada a ver dizer que a Galisteu induziu. Para coisa nenhuma, é, diz a Roberta Cantanheira. Ó, a Roberta Cantanheira acha que a Galisteu não induziu. É... Ela faz jornal de fim de semana, amado. Pois é, menina, eu não vejo... É de manhã que ele tra... que ele faz jornal, né? eu não vejo... Eu acordo 11 horas da manhã para eu poder dormir. Eu, que, o que, que acontece? Eu faço a live, saio da live. Eu tenho que postar essas lives no YouTube, no Facebook... No Twitter eu tenho que repostar essa live. Eu tenho que fazer a, a miniatura da live para o YouTube. Então eu vou dormir por volta das três da manhã. Eu não tenho como acordar de manhã. Eu acordo por volta de 11 horas da manhã. A cara do Jorge vendo a foto do filho da Atenas. Gente, muito obrigado por terem me apresentado essa pessoa. Adriane Galisteu é muito chata, e pre... cheia da... Cheio de presepada. Aff, o programa fica chato como ela... como ela fica chato com ela, como apresentadora reclama <laughs> a Vivi Santos. <laughs> Odeio Renata e marido protegidos da Record, reclama Eliane. Bora Brasil! Fala Fá Santos. Você vota neles por quê, Débora? Por causa do podiáico. Tarda. Foi na chão a cara dela. E, gente, aí começou a votação, né? Renata e Leandro estamos votando em Li JP, porque eles tiraram um prêmio nosso de uma dinâmica. Deu som. Aí, vai Jorge e Tiago, vou votar em Nina e Felipe por causa da herança da semana passada, que eles deixaram uma herança negativa pra gente. Nós nos entendemos, mas é uma coisa que ficou ruim na nossa cabeça. Mari Matheus, foram e JP. Mirella e Ugne foram em e JP. Li e JP já esperavam esses votos. Pibi, pimpão, pimpolho foram no Felipe e na Nina, por conta daquela treta da Dinâmica da semana passada. Dani e Fábio foram mais uma vez por John John e Carol, desde a primeira votação que houve nesta casa, que Dani e Fábio votam em Carol e John John. E votaram mais uma vez. Renata Domingues já foi a Maria de Fátima Acioli. Como assim, Beth? Não entendi. Não, o Fábio eu também achei, o, o Murilo, que o Fábio tivesse sido coreógrafo do Dance em Brasil, mas pelo visto não foi, não. Ó, a Bianca achou John Joe e Carol insuportáveis. O Tacinho tá vendo a live e a. Tá vendo o Salvador da Pátria e a Live. Vivi Bragança concorda com a Biana. E aí, Débora e Bruno foram em Lee JP, e aí deu-se toda essa celeuma, né? De que a Débora acabou se traindo e falando do, do poder, que tirou o, a chance deles salvarem Lee JP. É, Nina e Felipe foram John, John e Carol, era óbvio o caso da treta que rolou hoje. Em amor e intrigas. Ela vende a casa da mãe. Ah, tá, verdade mesmo. Era a casa da mãe ou da irmã? Ela vende a casa da irmã, não é? E deixa a irmã sozinha, nem lembro mais. Carol e John, John devolveram o voto em Nina e Felipe. E Rod e Bala foram em JP e Lili estavam esperando. Nesse momento, Bruno <coughs> se animou para falar que tinha um poder. Que ele ia ter um poder. Leu qual era o poder. E a, a Débora falou, eu fui inteligente. Eu pensei rápido. E aí a Adriane jogou a Débora na lama jogou a Débora na lama e falou, você é, falou sobre o poder, pedi desculpa se eu te induzi, sim, eu acho que a Adriane induziu ela, porque a Adriane insistiu três ou quatro vezes com a Débora para ela explicar por que, que ela estava votando em J.P. Ela insistiu quatro vezes, eu acho que três, dois no Bruno e dois na Débora. Isso no momento em que você está numa tensão do caramba, Briga de toda parte. Uma tensão. Você fica sem saber o que fazer, tem que pensar rápido, você não pode tumultuar a cabeça daquele povo. Então eu acho sim. E aí a Débora passou uma vergonha fenomenal ao ver a chance de salvar JP e Com isso, com cinco votos, JP e Lee, Nina e Felipe. É, JP e ficou com cinco votos, Nina e Felipe com três, e Carol e John John com dois. E com essa votação, JP e Li se juntaram a Pimpão Pimpolho e Bibi Pimpolha, a Márcia gritadora e Rod abaixa a cabeça e tá formada a DR. É... Abraço para João Pedro, abração querido. É... Ô Jéssica, eu acho que a Débora ela é, pode ser, burra. Mas a Adriane induziu. Você pega o vídeo, você veja que ela, a Adriane não entendeu. A Adriane, ela não ligou é, o voto deles ao poder. Ela não ligou, porque se ela tivesse prestado atenção, atenção nisso, ela não iria assistir. Ela insistiu muito. Bruno, mas por que você está votando ele JP? Por conta do jogo. Não, Bruno, mas isso é muito surpreendente. Por que você está votando ele JP? Por conta do, do nosso jogo. A gente está fazendo um jogo aqui. Mas por que, Débora? Não, é porque a gente tem uma estratégia. Não, gente, mas ninguém está entendendo. Por que, que vocês. Ela insistiu quatro vezes. Desculpe, mas isso é indução. Você induz, induz, induz numa situação limite de tensão. A idiota, que ela é burra, ela foi burra e falou: Ah. É o poder. Então eu acho que a mesma anulação. Que o poder teve, Adriane, que ela devia ter recebido. Era para Dani estar nas Olimpíadas e ganharia mais. Matheus, se, se ela tivesse uma mísera chance de estar na Olimpíada, ela estaria lá e ela já, já foi o tempo dela. O que, que não foi não, Suzane? Foi sim, filha. Foi exatamente isso. Ela insistiu quatro vezes. Quatro vezes. E aí é o que eu falei aqui ainda agora. É... Não sei se foi uma instrução da direção. Pode ter sido. Mas eu acho que não, que ela foi e pediu desculpa. Ela não podia ter ficado nessa insistência, gente. Não podia. Até eu, que sou uma pessoa inteligentíssima, era capaz de ter feito essa merda. E ali é uma situação de muita tensão, tava tendo briga, briga de, de mais briga de Nina com o JP. E aí o esse Felipe, gente. O Felipe mudo é uma maravilha. Ele abre a boca, é... Pra que que Felipe abre a boca? As duas estavam se abrigando, se entendendo, ele vem chamar a outra de dissimulada. Ah, não dá, gente. Não dá. Era pra ter deixado ela usar o outro poder. Ah, é ou isso, que usasse o outro poder. Exatamente. Que usasse o outro poder, exatamente. Adriane fica mais preocupada em mostrar os modelos Ai, ai, gente. Por favor, se alguém for amigo da, da Adriane Galisteu, pede para ela tirar aquela franja. Não dá, gente. A franja não dá. Oi, Biana. Boa noite. Esqueci de, de falar. Ah, amiga, você já é de casa. Aqui já é sua casa. Precisa não. É só meter a porta e entrando. Fazer igual o Débora fez no quarto de Mirella. Você vai entrando, que aqui a casa é sua. Vida inteligente na madrugada. Andréia! Olha, gente, quem tá aqui? Andréia, você caiu da. Andréia, eu entrei na live da contigo hoje para te assistir. E você cai, mulher? Ah, Andréia. Deu docinho na minha boca. Quando eu vou assistir, Andréia não aparece mais na live. Poxa. Mas aguarde, Andréia. Andréia Batista, gente, no limite um tá aqui prestigiando a gente. Aguarde. Vamos marcar outra live para botar todas essas tretas em dia. Essas confusões, esses babadeiros, tá rolando mil situações que eles estão tentando ma maquiar a final do programa, que vão regravar as semifinais. Olha, olha, mulher, a gente tem que falar. Aguarde que a gente vai, vai agendar outra live aí. É... Tem dia que a Galisteu parece um valor. Gente, eu amo a Galisteu, eu tenho que dizer uma coisa aqui. Imaginei, amiga, que aí eu só nem no trânsito também, né? Se a gente dentro de casa já cai, imagina na rua. Eu amo a Galisteu. Eu amo. Amo. Desde que eu me conheço por gente, eu acho a Galisteu uma mulher deslumbrante. Eu acho ela safa. Eu acho ela boa apresentadora. Eu acho ela boa atriz. Eu acho ela boa... A... Polly, o selinho! Meu amor, obrigado, Polly. Eu acho ela boa atriz. Eu acho que tudo que Galisteu fez... Galisteu, tirando as devidas proporções, é... Ela é meio Ana... É meio Marília Gabriela... A Maria Gabriela é boa apresentadora, é boa escritora, é boa jornalista, boa atriz, é boa tudo. A Adriana Galisteu também é assim. Ah, Poli, obrigado. Mas eu não sei o que aconteceu com o o, o Power Couple. Eu acho que, que Riachuelo e Galisteu não dão liga. Desculpe, Galisteu, não dão liga. De todos esses dias de programa, eu vi dois looks que eu realmente gostei. Que eu achei bem bacana, bem bonito. O resto, agora essa franja. Jorge ama Galisteu, desde que ela fez a sonsa de xícara. Da... E muito antes disso. Muito antes disso. Eu era totalmente time Galisteu com Senna. Totalmente. Eu não sou time, nesse caso, eu não sou time Xuxa, não. Eu sou time Galisteu. Eu amo a Galisteu, só que eu acho que ela está estranha. Não, dá, não está dando liga. Essa história. Vivi, você também. Gente, vocês estão ricos. Já receberam? Por favor, podem gastar. Tiozinho não reclama, não. É, e a franja não deu. A franja também, gente. E aí ela foi dizer lá: estão me comparando com a Anabelle. Mas eu não tenho. Como é que se daquilo que eu esqueci, gente? Trança. O marido da Galisteu, Poliana, é um dos principais. É, empresários de moda deste país. O Alexandre Odyssey, ele é pica. Pensa assim no homem pica. É Alexandre Iodice. Ele é incrível. Ele é bafo. E a Galisteu sempre foi ícone fashion, gente. Qualquer festa, prêmio contigo, prêmio é, caras, prêmio <laughs> globo, qualquer coisa que a Adriana Galisteu bota o pé na rua, ela está deslumbrante. Ela está elegantérrima. Ela está bafônica. Né, André? E a Franja não combinou. Oi, é, Nutrimar. Marta? Marta? Marta Silva Costa, minha amiga? Marta, é você? Ou é um homônimo? Marta, não estou acreditando, é você? Gente, fiquei até emocionado agora. Ah, as roupas dela estão estranhas mesmo. A Chesca Mourinho fala: Galisteu se jogou a locar, pano de chão fica bem. Menina, eu também achava isso, Chesca. Ela podia se enrolar em jornal, ela podia se enrolar em pano de chão, mas não deu liga com a Riachuelo, não. Desculpa, eu posso estar pagando pela língua, de repente a Riachuelo iria me patrocinar, não vai mais. Não Oi, Karina Mato, isso é linda. Obrigado, beijo. Marta! Caraca. Gente, nutre Marta Costa Marta Silva Costa Minha amiga Eu não vou dizer de quanto tempo Porque não se faz isso com uma dama Nossa, Marta, te amo Que saudade Sua maravilhosa Jorge, já sabe quem irá apresentar a próxima edição da Fazenda? Fiquei sabendo que seria Galisteu, Otaviana Costa Luciano Zafir Tô nessa vibe também Murilão, tô nesses três também É... Mas não decidiram ainda, não. Podia ser os três, né? Gostei dela, mas os looks não estão dando certo. É, Sandra tá tá não tão, amiga. Para de preconceito com o Riachuelo. Será que é só. Menina, não é preconceito, não. Se duvidar, isso aqui é até Riachuelo. Deixa eu olhar aqui, peraí. Não. Eu comprei muito na Riachuelo. Eu era muito. Eu tenho carro eu tenho cartão Riachuelo. Eu comprei muito na Riachuelo. Eu parei de comprar na Riachuelo quando eles tiveram uma treta com uma campanha que. que... Que era meio homofóbica. Lembra disso que eles fizeram uma campanha meio homofóbica ou tiraram uma campanha que tinha um casal gay? Aí eu comecei a boicotar Riachuelo. Fiquei anos sem comprar riachuelo com riachuelo. Aí agora eu até voltaria, mas parei. André pergunta: o que houve com o Mion? Menina, ele bateu muito de frente com o Carelli, bateu muito, muito, muito de frente. Porque a Fazenda, Andreia, é outro programa em que as regras, elas são muito perecíveis, são muito fluidas, sabe? Então, o que vale num dia não vale no outro, o que não vale agora não vale depois. E o Mion sofreu muito, porque era ele que tinha que dar a carona dele, a tapa ali. E ele se estressou muito com o Carelli, tirou é, o Carelli, tirou ele. E ele tá na Netflix, espero que dê um bom projeto para ele. Jéssica, César. César. essa samara é uma debochada. A cara que ela fez quando a Débora se enrolou, pois estava eufórica em salvar um casal amigo da DR. Eu vi também aquela cara dela. Aquela... Ai, não gosto dessa garota, gente. Não adianta, não gosto. Ela não me desce. Meu povo, é isso. Amanhã não teremos live. Fá, eu tenho um vídeo, eu falei isso numa live. E eu tenho um vídeo que eu salvei aqui dizendo tudo o que eu penso sobre a senhora Patrícia Bravanel. Não pretendo mais falar disso, não. Jorge, verdade secretas vai, vai confrontar a fazenda. Fiquei sabendo disso, sim. E me desculpe, mas se tiver verdades secretas, eu acho que vou assistir verdades secretas. Você acha que a Adriana Galisteu seria boa no comando da fazenda? Já não sei mais, Murilo. Eu tô achando ela tão enrolada na no, no Power Camp que eu não sei mais te dizer. Eu queria que fosse o Otaviano Costa, pra gente ver ele num programa diferente. Regina Caldas, linda! Mãe da grande Juliana Caldas, que bom, meu amor. Beijo para você e pra Ju. Gente, olha só, então. Ó, uma e três da manhã, tiozinho tem que dormir, que até tiozinho postar todas essas essas, essas lives, essa live eu tô ferrado. Amanhã não tem live, tá? Vivi, me manda direct, amada, por favor, por favor, tá? Me manda direct. É, então, é o seguinte, amanhã não tem live. Mas sábado tem live. Vamos fazer a live é, sabador com o Jorge Brasil. Que é pra gente falar de assuntos de, de cultura. E falar o que a gente quiser também. Porque quem manda aqui é a gente, tá? Então, Andréia, beijo. Beth Guedes, meu amor, beijo. Todo mundo que comprou o selinho, beijo. Não se vá. Murilão, meu filho, tiozinho, ainda vai trabalhar. Tem que mimir, tá? Então, assim, amo vocês. Obrigado demais pela parceria, pelo abraço, pelo carinho. Mas ainda vou, hoje ainda tem muito trabalho pela frente, tá? A gente se vê sábado.